Soneto 15 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 15. Lembranças saudosas sequidais, de Luís Vaz de Camões. Lembranças saudosas sequidais de me acabar a vida neste estado. Não vivo com o meu mal tão enganado, que não espero dele muito mais. De muito longe já me costumais a viver de algum bem desesperado. Já tenho com a fortuna concertado sofrer os trabalhos que me dais. Atado ao remo tenho a paciência para quantos desgostos der a vida. Cuide enquanto quiser o pensamento, que pois não há aí outra resistência para tão certa queda da caída. Aparelha e debaixo o sofrimento. Fim do poema. Soneto 19 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 19. Tempo é já que minha confiança, de Luís Vaz de Camões. Tempo é já que minha confiança se desça de uma falsa opinião, mas amor não se rege por razão. Não posso perder, logo, a esperança. A vida, sim, que uma áspera mudança não deixa viver tanto um coração. E eu na morte tenho a salvação? Sim, mas quem a deseja não a alcança. Forçado é logo que eu espere e viva. Ah, dura lei de amor, que não consente quitação numa alma que é cativa. Se hei de viver, enfim, forçadamente, para que quero a glória fugitiva de uma esperança vã que me atormente. Fim do poema. Soneto 25 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. 25. Oh, como se me alonga de ano em ano, de Luís Vaz de Camões. Oh, como se alonga de ano em ano a peregrinação cansada minha, como se encurta e como ao fim caminha este meu breve e vão discurso humano. Vai-se gastando a idade e cresce o dano, perde-se-me um remédio que ainda tinha, se por experiência se adivinha, qualquer grande esperança é grande engano. Corro após este bem que não se alcança, no meio do caminho me falece, 1000 vezes caio e perco a confiança. Quando ele foge, eu tardo, e na tardança, se os olhos ergo a ver se ainda parece, da vista se me perde e da esperança. Fim do poema. Gravado por Vicente. Belo Horizonte, 2009. Soneto 26 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 26. Grão tempo há já que soube da ventura, de Luís Vaz de Camões. Grão tempo há já que soube da ventura, a vida que me tinha destinada, que a longa experiência da passada me dava claro indício da futura. Amor fero, cruel, fortuna dura, bem tendes vossa força experimentada. Assolai, destruí, não fique nada, vingai-vos desta vida que ainda dura. Sob amor da ventura que não a tinha, e porque mais sentisse a falta dela, de imagens impossíveis me mantinha. Mas vós, Senhora, pois que minha estrela não foi melhor, vivei nesta alma minha, que não tem a fortuna poder nela. Fim do poema. Soneto 31 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 31. Pensamentos que agora novamente, de Luís Vaz de Camões. Pensamentos que agora novamente cuidados vãos em mim ressuscitais, dizei-me, ainda não vos contentais de terdes quem vos tem tão descontente?
Que fantasia é esta? Que presente cada hora ante os meus olhos me mostrais? Com sonhos e com sombras atentais, que nem por sonhos pode ser contente. Vejo os pensamentos alterados, e não quereis de esquivos declarar-me que é isto que vos traz tão enleados. Não me negueis, andais para negar-me, que se contra mim estáis alevantados, eu vos ajudarei mesmo a matar-me. Fim de poema. Soneto 33 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 33. Se tomar minha pena em penitência, de Luís Vaz de Camões. Se tomar minha pena em penitência do erro em que caiu o pensamento, não abranda, mas dobra meu tormento. A isto, e a mais, obriga a paciência. Se uma cor de morto na aparência, um espalhar suspiros vãos ao vento, em vós não faz, senhora, movimento, fique meu mal em vossa consciência. E se de qualquer áspera mudança, toda vontade isenta amor castiga, como eu vi bem no mal que me condena, e se em vós não se entende haver vingança, será forçado, pois amor me obriga, que eu só de vossa culpa pague a pena. Fim do poema. Soneto 35 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 35. Que modo tão sutil da natureza, de Luís Vaz de Camões. Que modo tão sutil da natureza, para fugir ao mundo e seus enganos, permite que se esconda em tenros anos, debaixo de um burel tanta beleza. Mas esconder-se não pode aquela alteza e gravidade de olhos soberanos, a cujo resplandor entre os humanos resistência não sinto ou fortaleza. Quem quer ficar livre de dor e pena, vendo-a ou trazendo-a na memória, da mesma razão sua se condena. Porque quem mereceu ver tanta glória, cativa de ficar, que amor ordena, que de juro tenha ela esta vitória. Fim do poema. Gravado por Vicente. Belo Horizonte, 2009. Soneto 44 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 44. Ditoso seja aquele que somente, de Luís Vaz de Camões. Ditoso seja aquele que somente se queixa de amorosas esquivanças, pois por elas não perde as esperanças de poder n'algum tempo ser contente. Ditoso seja quem, estando ausente, não sente mais que a pena das lembranças, porque ainda que se tema de mudanças, menos se teme a dor quando se sente. Ditoso seja, enfim, qualquer estado, onde enganos, desprezos e isenção trazem o coração atormentado. Mas triste quem se sente magoado, d'erros em que não pode haver perdão, sem ficar n'alma a mágoa do pecado. Fim do poema. Gravado por Vicente. Belo Horizonte, 2009. Soneto 46 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 46. No mundo quis um tempo que se achasse, de Luís Vaz de Camões. No mundo quis um tempo que se achasse o bem que por acerto ou sorte vinha, e por experimentar que dita tinha, quis que a fortuna em mim se experimentasse. Mas porque meu destino me mostrasse que nem ter esperanças me convinha, nunca nesta tão longa vida minha, cousa me deixou ver que desejasse. Mudando andei costume, terra e estado, por ver se mudava a sorte dura. A vida pus nas mãos de um leve lenho. Mas, segundo o que o céu me tem mostrado, já sei que deste meu buscar ventura,
achado tenho já que não a tenho. Fim do poema. Soneto 48 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 48. Quem quiser ver d'amor uma excelência, de Luís Vaz de Camões. Quem quiser ver d'amor uma excelência, onde sua fineza mais se apura, atente onde me põe minha ventura, por ter de minha fé experiência. Onde lembranças mata a longa ausência, em temeroso mar, em guerra dura, ali a saudade está segura, quando mor risco corre a paciência. Mas ponha-me fortuna e duro fado, em nojo, morte, dano e perdição, ou em sublime e próspera aventura. Ponha-me, enfim, em baixo ou alto estado, que até na dura morte me acharão, na língua o nome, n'alma a vista pura. Fim do poema. Soneto 55 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 55. Sempre a razão vencida foi de amor, de Luís Vaz de Camões. Sempre a razão vencida foi de amor, mas porque assim pediu o coração. Quis amor ser vencido da razão, ora que caso pode haver maior. Novo modo de morte inovador, estranheza de grande admiração, que perde suas forças à afeição, porque não perca a pena o seu rigor. Pois nunca houve fraqueza no querer, mas antes muito mais se esforça assim, um contrário com outro por vencer. Mas a razão, que a luta vence, enfim, não creio que é razão, mas há de ser inclinação que eu tenho contra mim. Fim do poema. Soneto 62 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 62. Por sua ninfa Céfalo deixava, de Luís Vaz de Camões. Por sua ninfa Céfalo deixava a aurora, que por ele se perdia, posto que dá princípio ao claro dia, posto que as roxas flores imitava. Ele, que a bela Prócris tanto amava, que só por ela tudo enjeitaria, desejo de atentar se lhe acharia tão firme fé como nele achava. Mudado o trajo, tece o duro engano, outro se finge, preço põe diante, quebra-se a fé mudável e consente. Oh, engenho sutil para seu dano, vede que manhas buscam cegamente, para que sempre seja descontente. Fim do poema. Soneto 82 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 82, Doces Lembranças da Passada Glória, de Luís Vaz de Camões. Doces lembranças da passada glória, que me tirou fortuna roubadora, deixai-me repousar em paz uma hora, que comigo ganhais pouca vitória. Impressa tenho n'alma larga história deste passado bem que nunca fora, ou fora e não passar, mas já agora em mim não pode haver mais que a memória. Vivem lembranças, mouro desquecido, de quem sempre devera ser lembrado, se lhe lembrar estado tão contente. Oh, quem tornar pudera ser nascido, soubera me lograr do bem passado, se conhecer soubera o mal presente. Fim do poema. Gravado por Vicente. Belo Horizonte, 2009. Soneto 84 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 84. Males que contra mim vos conjurastes, de Luís Vaz de Camões. Males que contra mim vos conjurastes, quanto há de durar tão duro intento? Se dura porque dura meu tormento, bastos quanto já me atormentastes.
Mas se assim perfiais porque cuidastes de roubar-me tão alto pensamento, mais pôde a causa dele em que o sustento, que vós, que dela mesmo ser tomastes. E pois vossa atenção com a minha morte há de acabar o mal destes amores, dá já fim a um tormento tão comprido, porque damos contente seja a sorte. Vós, porque me acabastes vencedores, e eu, porque acabei de vós vencido. Fim de poema. Soneto 85 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 85. Em prisões baixas fui um tempo atado, de Luís Vaz de Camões. Em prisões baixas fui um tempo atado, vergonhoso castigo de meus erros. Inda agora arrojando levo os ferros, que a morte, a meu pesar, tem já quebrado. Sacrifiquei a vida a meu cuidado, que amor não quer cordeiros nem bezerros. Vi mágoas, vi misérias, vi desterros. Parece-me que estava assim ordenado. Contentei-me com pouco, conhecendo que era o contentamento vergonhoso, só por ver que cousa era viver ledo. Mas minha estrela, que eu já agora entendo, a morte cega e o caso duvidoso, me fizeram de gostos haver medo. Fim do poema. Soneto 88 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 88. Que poderei do mundo já querer, de Luís Vaz de Camões. Que poderei do mundo já querer, que naquilo em que pus tamanho amor, não vi senão desgosto e desamor, e morte, enfim, que mais não pode ser. Pois vida me não farta de viver, pois já sei que não mata a grande dor. Se cousa há que mágoa de maior, eu a verei, que tudo posso ver. A morte, a meu pesar, me assegurou de quanto mal me vinha. Já perdi o que perder, o medo me ensinou. Na vida, desamor somente vi, na morte a grande dor que me ficou. Parece que para isto só nasci. Fim do poema. Soneto 92 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 92. Mudam-se os tempos, mudam-se as vontades, de Luís Vaz de Camões. Mudam-se os tempos, mudam-se as vontades, muda-se o ser, muda-se a confiança. Todo o mundo é composto de mudança, tomando sempre novas qualidades. Continuamente vemos novidades, diferentes em tudo da esperança. Do mal ficam as mágoas na lembrança, e do bem, se algum houve, as saudades. O tempo cobre o chão de verde manto, que já coberto foi de neve fria, e enfim converte em choro o doce canto. E afora este mudar-se cada dia, outra mudança faz de maior espanto, que não se muda já como soía. Fim do poema. Soneto 97 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 97. Com grandes esperanças já cantei, de Luís Vaz de Camões. Com grandes esperanças já cantei, com que os deuses no Olimpo conquistara. Depois vim a chorar porque cantara, e agora choro já porque chorei. Se cuido nas passadas que já dei, custa-me esta lembrança só tão cara, que a dor de ver as mágoas que passara, tenho pô-la a maior mágoa que passei. Pois logo, se está claro que um tormento dá causa que outro n'alma se acrescente, já nunca posso ter contentamento. Mas esta fantasia se me mente? Ó ocioso e cego pensamento, ainda eu imagino em ser contente? Fim do poema. Soneto 107 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 107.
que me quereis perpétuas saudades, de Luís Vaz de Camões. Que me quereis perpétuas saudades, com que esperança ainda me enganais? Que o tempo que se vai não torna mais, e se torna, não tornam as idades. Razão é já, ó anos, que vos vades, porque estes tão ligeiros que passais, nem todos para um gosto são iguais, nem sempre são conformes as vontades. Aquilo que já quis é tão mudado, que quase é outra coisa, porque os dias têm o primeiro gosto já danado. Esperanças de novas alegrias não mas deixa a fortuna e o tempo errado, que do contentamento são espias. Fim de poema. Soneto 108 de Sonetos de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 108. Erros meus, má fortuna, amor ardente, de Luís Vaz de Camões. Erros meus, má fortuna, amor ardente, em minha perdição se conjuraram. Os erros e a fortuna sobejaram, que para mim bastava o amor somente. Tudo passei, mas tenho tão presente a grande dor das coisas que passaram, que as magoadas iras me ensinaram a não querer já nunca ser contente. Errei todo o discurso de meus anos, dei causa que a fortuna castigasse as minhas mal fundadas esperanças. De amor não vi senão breves enganos. Oh, quem tanto pudesse que fartasse este meu duro gênio de vinganças. Fim do poema. Soneto 110 de Sonetos de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. 110. Na desesperação já repousava, de Luís Vaz de Camões. Na desesperação já repousava o peito longamente magoado, e com seu dano eterno consertado, já não temia, já não desejava. Quando uma sombra vã me assegurava que algum bem me podia estar guardado, em tão fermosa imagem que o treslado n'alma ficou, que nela se enlevava. Que crédito que dá tão facilmente o coração àquilo que deseja, quando lhe esquece o fero seu destino. Ó, deixe-me enganar que eu sou contente, que posto que maior meu dano seja, fica minha glória já do que imagino. Fim do poema. Soneto 111 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. 111. Eu vivia de lágrimas dizendo, de Luís Vaz de Camões. E eu vivia de lágrimas isento, num engano tão doce e deleitoso, que em outro amante fosse mais ditoso, não valia o meu glórias um tormento. Vendo-me possuir tal pensamento, de nenhuma riqueza era invejoso, vivia bem, de nada receoso, com doce amor e doce sentimento. Cobiçosa a fortuna me tirou deste meu tão contente e alegre estado, e passou-me este bem que nunca fora, em troco do qual bem só me deixou lembranças que me matam cada hora, trazendo-me à memória o bem passado. Fim do poema. Soneto 114 de Sonetos, de Luís Vaz de Camões. Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 114. Ah, fortuna cruel, ah, duros fardos, de Luís Vaz de Camões. Ah, fortuna cruel, ah, duros fardos, como assim em meu dano vos mudastes? Passou o tempo que me descansastes, agora descansais com meus cuidados. Deixastes-me sentir os bens passados, para maior dor da dor que me ordenastes. Então, mora juntos, nos levastes, deixando em seu lugar males dobrados. Ah, quanto melhor fora não nos ver, gostos que assim passais tão de corrida, que fico duvidoso se vos vi.
Sem vós já me não fica que perder, se não se for esta cansada vida, que por mor perda minha não perdi. Fim do poema. Gravado por Vicente, Belo Horizonte, 2009. Soneto 122, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 122, Doce Contentamento Já Passado, de Luís Vaz de Camões. Doce contentamento já passado, em que todo o meu bem já consistia. Quem vos levou de minha companhia e me deixou de vós tão apartado? Quem cuidou que se visse nesse estado, naquelas breves horas de alegria, quando minha ventura consentia que de enganos vivesse meu cuidado? Fortuna minha foi, cruel e dura, aquela que causou meu perdimento, com a qual ninguém pode ter cautela. Nem se engane nenhuma criatura, que não pode nenhum impedimento fugir do que lhe ordena sua estrela. Fim do poema. Soneto 126, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 126, Fortuna em mim guardando o seu direito, de Luís Vaz de Camões. Fortuna em mim guardando o seu direito, em verde derrubou minha alegria. Oh, quanto se acabou naquele dia, cuja triste lembrança arde em meu peito. Quando contemplo tudo, bem suspeito, que a tal bem, tal descanso se devia, por não dizer o mundo que podia achar-se em seu engano bem perfeito. Mas se a fortuna o fez por descontar-me, tamanho gosto, em cujo sentimento a memória não faz senão matar-me, que culpa pode dar-me o sofrimento, se a causa que ele tem de atormentar-me, eu tenho de sofrer o seu tormento. Fim do poema. Gravado por Vicente, Belo Horizonte, 2009. Soneto 128, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 128, Memória de meu bem, cortado em flores, de Luís Vaz de Camões. Memória de meu bem, cortado em flores, por ordem de meus tristes e maus fados, deixai-me descansar com meus cuidados, nesta inquietação de meus amores. Basta-me o mal presente e os temores dos sucessos que espero infortunados, sem que venham de novo bens passados afrontar meu repouso com suas dores. Perdi nua hora, quanto em termos tão vagarosos e largos alcancei. Deixai-me, pois, lembranças desta glória. Cumpre, acabe a vida nestes ermos, porque neles com meu mal acabarei. 1000 vidas, não uma só dura memória. Fim do poema. Gravado por Vicente, Belo Horizonte, 2009. Soneto 130, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Soneto 130, Num tão alto lugar de tanto preço, de Luís Vaz de Camões. Num tão alto lugar de tanto preço, este meu pensamento posto vejo, que desfalece nele indo o desejo, vendo quanto por mim o desmereço. Quando esta tal baixeza em mim conheço, acho que cuidar nele é grão despejo, e que morrer por ele me é sobejo, e mor bem pra mim do que mereço. O mais que natural merecimento de quem me causa um mal tão duro e forte, o faz que vá crescendo de hora em hora. Mas eu não deixarei meu pensamento, porque inda que este mal me causa a morte, um bel morrer tuta la vita honora. Fim do poema. Soneto 133, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 133, O tempo acaba, o ano, o mês e a hora, de Luís Vaz de Camões. O tempo acaba, o ano, o mês e a hora.
A força, a arte, a mãe, a fortaleza. O tempo acaba a fama e a riqueza. O tempo, o mesmo tempo de si chora. Tempo busca e acaba o onde mora. Qualquer ingratidão, qualquer dureza. Mas não pode acabar minha tristeza, enquanto não quiserdes vós, senhora. O tempo, o claro dia torna escuro, e o mais ledo prazer em choro triste. O tempo, a tempestade em grã bonança. Mas de abrandar o tempo estou seguro, o peito de diamante, onde consiste a pena e o prazer desta esperança. Fim do poema. Soneto 138, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 138, Quando a suprema dor muito me aperta, de Luís Vaz de Camões. Quando a suprema dor muito me aperta, se digo que desejo esquecimento, é força que se faz ao pensamento, de que a vontade livre desconcerta. Assim, de erro tão grave me desperta a luz do bem regido entendimento, que mostra ser engano ou fingimento dizer que em tal descanso mais se acerta. Porque essa própria imagem que na mente me representa o bem de que careço, faz-mo de um certo modo ser presente. Ditosa é, logo, a pena que padeço, pois que da causa dela em mim se sente um bem que ainda sem ver-vos reconheço. Fim do poema. Narrado por Vicente, Belo Horizonte, 2009. Soneto 140, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Leni. Soneto 140, Que pode já fazer minha ventura, de Luís Vaz de Camões. Que pode já fazer minha ventura, que seja para meu contentamento? Ou como fazer devo fundamento de cousa que o não tem nem é segura? Que pena pode ser tão certa e dura, que possa ser maior que meu tormento? Ou como receará meu pensamento os males, se com eles mais se apura? Como quem se costuma de pequeno com peçonha criar por mão ciente, da qual o uso já o tem seguro, assi, de acostumado com veneno, o uso de sofrer meu mal presente me faz não sentir já nada o futuro. Fim do poema. Soneto 155, de Sonetos, de Luís Vaz de Camões, Poemas Filosóficos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Vicente. Soneto 155, Esforço grande igual ao pensamento, de Luís Vaz de Camões. Esforço grande igual ao pensamento. Pensamentos em obras divulgados, e não em peito tímido encerrados e desfeitos depois em chuva e vento. Ânimo da cobiça baixo isento, digno por isso só de altos estados, fero açoute dos nunca bem domados, povos do malabar sanguinolento. Gentileza de membros corporais, ornados de púdica continência, obra por certo rara de natura. Estas virtudes e outras muitas mais, dignas todas da homérica eloquência, jazem debaixo desta sepultura. Fim do poema. Gravado por Vicente, Belo Horizonte, 2009.